Após quase 3 semanas de competições, os atletas se despedem dos Jogos de Inverno de Pequim. Uma queima de fogos marcou o encerramento das Olimpíadas, que entram para a história por conta das restrições impostas pela pandemia de Covid-19. O Brasil não conquistou nenhuma medalha. O primeiro lugar ficou com a Noruega, que obteve 16 ouros, 8 pratas e 13 bronzes. No total foram 37. A Alemanha vem em segundo lugar, com 27 medalhas, sendo 12 de ouro. Os chineses conquistaram 9 ouros e 15 medalhas no total. A próxima edição dos Jogos irá acontecer em Paris daqui a 2 anos. Análises profundas sobre política e economia, interatividade com o telespectador, informações essenciais com agilidade e dinamismo, diferentes pontos de vista, os acontecimentos que são destaques pelo país e o mundo. Obrigada pela audiência. As novidades e os bastidores do entretenimento, grandes reportagens de diversos temas com profundidade, documentários jornalísticos e matérias especiais, informações do universo geek e da cultura pop. Chega mais que tá começando o Geek Record News. Natureza, aventura, turismo e curiosidades. Está começando o Aldeia News. As novidades do agronegócio e do empreendedorismo agrícola. O Record News Rural está no ar. Conteúdo interativo do mundo animal. Record News, informação relevante e de qualidade 24 horas por dia.